Minuto Touro de Ouro, com Pablo Spayer. Bom dia, Brasil, ouvintes da Jovem Pan. E as bolsas mundo afora continuam animadas. As bolsas da Europa amanhecem subindo na esteira da disparada das bolsas americanas ontem à tarde. A Europa estava fechada. Ontem teve recorde máxima histórica, Touro de Ouro em Nova York. O S&P quase tocou a marca nunca antes alcançada de 5 mil pontos. Olha o futuro do S&P agora, está 5.011 pontos. Lá nos Estados Unidos as bolsas estão no 0 a 0, saltaram ontem. As bolsas da Europa estavam fechadas e agora estão acompanhando e sobem 0,5%. Na média. De novo, o dia não tem uma grande notícia e os investidores estão digerindo os resultados que estão saindo na temporada de balanços, uns bons, outros ruins. Todo mundo já se convenceu que os juros não vão cair nos Estados Unidos em março. O papo agora é mais. Será que eles vão cortar os juros em maio ou não? Uma notícia que ajuda no sentimento positivo, né? Duas, aliás, é que em janeiro a China teve a maior deflação dos últimos 16 anos. E mais, foi a 16º mês seguido de queda também. Caiu quase 1% em janeiro preços ao consumidor lá. E não só a China exporta essa deflação para o mundo, por isso é positivo, mas também aumentam as chances do Banco Central chinês cortar os juros para estimular a economia, o que é bom para as bolsas. E a outra notícia boa é que o minério de ferro disparou quase 2,40% essa madrugada lá em Dalian, com expectativas da China fazer mais estímulos ao setor imobiliário. Bom, o petróleo está subindo 0,7%, Brent vence a Petrobras, $79.80, depois que o Benjamin Netanyahu não aceitou o acordo de paz lá, de cessar fogo, com o Hamas. Diz que vai eliminar eles e não tem conversa. O índice do dólar, o DXY, está praticamente no 0 a 0. As bitcoins, que estão $44.800, quase 45, com a volta das preocupações com a crise dos bancos regionais dos Estados Unidos, direcionando os investidores a comprar a criptomoeda. Principalmente depois que ontem aquele banco New York Community Bancorp teve a nota de crédito rebaixada para lixo. Tá cheio de gente no Twitter mandando os investidores tirar dinheiro dos banquinhos e comprar bitcoin. Por aqui, olha no IPCA de janeiro, né, a inflação oficial. O Roberto Campos Neto, presidente do Banco Central, tem dito que a inflação de serviços acelerou. Vamos ver, né, o que aconteceu. Ele tá falando que piorou. Vamos aguardar. Dois, a temporada de balanços continua por aqui. Hoje vai sair resultado de Banco do Brasil, CCR, entre outras. E depois do fechamento vai ter a prévia operacional da Petrobras. Eu sou Pablo. Bons negócios. Vai, Torinho! Vai, Torinho! Minuto Touro de Ouro, com Pablo Spayer.